Wimbungu, kutenu jiyombo, ambatenu wimbamba, sukulenu malonga, batulenu onyenge. Hi everyone, we have a little information for you about a great online workshop on 25th of this month. We, Criso and Anna, and Cher Black Cher, we invite you to participate in this event, especially you who want to see us grow. Take your ticket on Join Angola PayPal and this link below. We are waiting for you. Bom dia, boa tarde, boa noite, de acordo com o vosso horário. Eu sou Ana Vieira, a campinha nacional de Kizomba e Samba Angola 2019, professora da escola, a turma do Basco Simcalunga em Benguela. Eu sou Crisóstomo Tiago, professor e diretor da escola e grupo, a turma do básico no Cine Calunga, em Benguela. Deu um branco na minha cabeça. Quer dizer que hoje vou dar muita broa. Estamos aqui mais uma semana, mais um vídeo para vocês. Esse vídeo devia ser para alunos avançados. Mas vamos aqui mostrar como é que a coisa é. Estamos a frisar muito no jogo de perna, porque faz a dança ultimamente. Jogo de perna. Vamos começar com o retrocesso. Retrocesso. Olha como vou. Pim, jogo de perna. Um, dois. Aqui, três, quatro. Enquanto eu giro, trago a dama para aqui e... Faça o retrocesso, né? Para meter a dama no colo, fica mais fácil. Aqui. E pata, pata. Leva daqui. Quando vem, é melhor fazer retrocesso para ser mais fácil e bum. Cuia, aqui dói. Imagina então se Ana for mais grande. Não caiam com outros parceiros. Se eu for mais grande, desmaiei. Eu até consigo, né? A minha mais grande, você consigo levantar, né? E deixar já. Não, na hora já de sentar aqui, estava aí junto. E só para dizer, é uma história. Eu já caí em palco num movimento como esse, com uma colega, acho que foi lá em 2000 e poucos. 2007 e 2008, não importa. Então naquela, o pessoal lá a vibrar, eu pego a dama, levanto e meto aqui, levanto e meto aí. Quando me trago pra frente, pula. Os dois. Olha aí, o nosso toque hoje é esse. Antes de irmos para o passo, é bom que nos lembremos de partilharmos o vídeo, de se subscreverem no Patreon. Vão lá, façam isso, meu. Estamos juntos. O site está aqui embaixo. Bem, muito fácil. Começamos com o retrocesso. Retrocesso. Temos entrada do homem. E uma passada. Vou fazer o passo padrão. O passo padrão é esse, né? Todo mundo sabe andar assim. Trazer para o retrocesso. Vê só. Isso aqui. O pessoal desse nível sabe. Fazer para o retrocesso. Só que agora nós vamos usar um quebra, né? Vamos o contratempo. Vamos quebrar. O que é que acontece? Depois do retrocesso, nós vamos. Entrada do homem, curvamos a dama para aqui.
Aqui nós vamos fazer dois movimentos com o mesmo pé. Vamos na direção contrária enquanto ela vai para lá. Nós fazemos um, dois. Estamos lá? Depois, mais um, dois, vamos para o retrocesso. Olha, tem um telefone aí que não quer escalar. Os deles estão no silêncio. Esse é um deles. Coloca já. Vou colocar mesmo já no silêncio. In silence. Senão é toda hora. Modo de voo. Não é mais silêncio, modo de voo. Então, retrocesso. Entramos. Aqui nós temos. Um, dois, três, quatro e traz para o retrocesso. Esse é o primeiro passo. Vamos novamente. Vamos assim, vamos ficar de costas. Retrocesso. Aqui. Um, dois, três, quatro, cinco, seis e traz para o retrocesso. Mosquitos! Essa é a primeira parte. Nós vamos fazer assim separados, vamos a isso. Prestemos atenção. Prestemos atenção. Retrocesso. Puxa por retrocesso. Entra, curva. Aqui faz um, dois, três, quatro e curva para o retrocesso. É fácil. Bem fácil. Fica assim de costas para facilitar todo mundo. Vamos, retrocesso. Tata, tata. Um, dois, três, quatro, cinco, seis e puxa para o retrocesso. É melhor, né? Prestamos atenção aqui à contagem. Nós, depois do retrocesso, temos entrada, o segundo passo, primeiro, o segundo passo já nos faz virar para o lado esquerdo. Vai ser assim. Mas o direito. Sim. Vai ser assim. Um, dois. Dois. O terceiro seria lá na mesma direção que a dama, só que nós vamos fingir que vamos para aqui e para outro lado. Estamos nessa? Vai ser um, dois. Aqui é só enquadrar, mas o enquadramento tem que já nos facilitar para estarmos a fazer o giro. Vai ser um, dois e puxa para o retrocesso. Está percebido? Yes. Vamos fazer essa parte com a música. Ah, aí. Gosta música? Eu gosto de Ele música. Ele gosta, eu adoro. Eu gosto de música. Ela grita, ela ajuda ela. Bulugudu, bulugudu, uá, uá. Kizomba, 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 uá, uá. Kizomba, kizomba, uá, uá. Kizomba, kizomba, uá, uá. Isso é muito música, pá. Então... É de folclore. O povo. O povo, Então, a próxima parte é...